Eu fui a Paris, na École Pratique des Hautes Études, que é a Escola dos Altos Estudos da Universidade de Paris, saber como é que se podia fazer a interdisciplinaridade, que teorias que tinha. E o professor, a autoridade lá que me atendeu, disse assim, isso é coisa de latino-americano. Nós aqui na Europa temos um conhecimento muito estruturado, não tem nada de interdisciplinaridade. E eu fiquei bastante triste com essa posição dele. Só que um ano depois, a próprio Centro de Pesquisas da França, como nós temos aqui o CNPq e a CAPES, só aceitava um projeto de pesquisa de pesquisador que fosse interdisciplinar. Eu lembro da nossa primeira experiência, né? Não sei se foi exatamente a primeira, mas aqui nós consideramos, né, como uma formação à distância que foi feita para professores da Costa Rica, que foi essa formação onde nós começamos a usar as tecnologias, começamos a usar correio eletrônico na época. Então, eu gostaria de saber o que que tu lembras daquela época, né? O que que foi para ti? Essa experiência foi a primeira na nossa universidade de educação à distância. Como é que surgiu o projeto? Surgiu que eu fui fazer a avaliação de 5 anos de uso do computador em laboratórios na Costa Rica e cheguei à conclusão que enquanto as crianças e o professor estavam dentro do laboratório, faziam maravilhas. Mas quando voltava para a aula, voltava quadro negro, caderno, cópia do quadro e exercício de repetição. Então, não estava o uso da tecnologia digital não estava incorporando nas práticas da escola. E quando eu fazia as provas de avaliação, para ver se os alunos estavam desenvolvendo, porque o objetivo do projeto da Costa Rica foi um dos mais importantes em toda a América Latina, era que os alunos desenvolvessem o raciocínio lógico e aprendizagem de ciências e que também tivessem melhoria na produção da escola. E os alunos não estavam melhorando. Então, a diretora da fundação que estava sustentando esse projeto, ela perguntou, como é que a senhora explica que esse nosso trabalho com linguagem logo, dentro dos laboratórios de informática? Eu disse, bom, a única explicação que eu tenho é que não mudou a escola, nem a maneira de atender os alunos. Por quê? Porque falta fundamento científico. Então ela disse assim, então a senhora vem aqui, a gente contrata a senhora por um tempo e a senhora faz o curso para eles, professores do Ministério da Educação. E aí eu pensei um pouco e voltei a conversar com ela. Se a gente pode fazer à distância. Foi arriscado, porque a gente não tinha internet, assim, com facilidade. E ela disse, então está, então vamos fazer a distância. Junto com a Rosane, o Marcos e todos os professores do LEC, montei o curso. Mas eu não tinha ideia de como é que ia ser. Eu sabia que a gente podia fazer trocar mensagem pela internet. Ao mesmo tempo, eu combinei com meus colegas do LEC de começarem o curso, de começarem as trocas, né? Por, como é que a Rosane disse, correio eletrônico. Na época, nós precisávamos 3 máquinas para enviar uma mensagem. Numa máquina, a gente preparava o texto em Word 5. Numa outra máquina, tinha que abrir uma sessão de Telnet, preparar, e na outra, uma sessão de FTP. E demorava mais ou menos uns 6 ou 7 dias até que na Costa Rica ela fosse recebida. A comissão da Câmara ia ficar cheia de dúvidas. Eu sabia, porque era uma inovação que nunca tinha acontecido antes. Então eu fiz o seguinte, a regra é assim, tem que entrar 60 dias antes a proposta dos professores com o plano de curso e esperar que seja aprovada para poder começar o curso. Então eu disse para eles assim, vamos começar. E à medida que eles iam arquivando, tudo que chegava, eles imprimiam, né?
E a gente tinha assim, ó, uma pasta de impresso. E o curso não tinha começado, porque não tinha sido aprovado. Me chamaram e leram todo o projeto. Assim, nós temos 7 questões para a senhora. Como é que a Universidade Federal do Rio Grande do Sul vai oferecer um curso de pós-graduação a professores da Costa Rica, que está a quilômetros de distância do Brasil? Além disso, nem falam português. São professores que só falam espanhol. E vocês são professores que só falam português. E a UFRGS vai dar um título de especialista? Eu disse, olha, como a gente queria ter mais argumentos, nós preparamos aqui esse comprovante. Abri a maleta em cima da mesa e vocês podem ver que já está, como é que funciona com facilidade. Então foi um sucesso tão grande esse curso, porque era assim, eles se reuniam lá no Ministério de Educação, né, na Fundação Omar Dengo, e cada grupo que recebia, que trocava as correspondências com o professor, eles se reuniam e discutiam. E estudavam os livros e faziam experimentos. Então não era um curso só teórico, porque eles tinham espaço lá e presença para discutir. Esse pioneirismo... Gostam de ideias novas. Eu acho que esse pioneirismo é alguma coisa muito típica do LEC, que é a questão da inovação e de ser pioneiro e de não ter medo. Né? E eu acho que essa questão de não ter medo é muito ligada à formação sólida, né, que tu tens. E eu acho que também a formação que nós tivemos, né, nós temos, vamos dizer assim, a Leia é a nossa grande professora e formadora. Né? Então, uma das questões, acho, da educação à distância é a ideia da equipe interdisciplinar de trabalho, né, e de pensar um modelo de educação à distância sem distância. Quando começou a educação à distância oficialmente lá no MEC, eles nos chamaram para fazer propostas, e as propostas para cada universidade apresentar seus projetos. Uhum. Então eu fui convidada para avaliar esses projetos. E quando nós estávamos avaliando o projeto, eu abri um projeto de curso à distância de licenciatura em História. E eu comecei a ler o curso e ele é exatamente um plano de curso de qualquer licenciatura. Então, os conteúdos do currículo são pensados como se fosse um espaço bidimensional cartesiano e tudo alinhado, classificado e ordenado dentro desse espaço. Agora, o professor, quando eu disse assim, olha, esse curso não está bom, porque é um curso à distância, mas não tem a prática aqui dentro. Só porque é à distância não pode ficar, não tem prática, né? Então, eles me disseram assim, não, a senhora não pode fazer esse parecer criticando esse curso, porque os professores dessa universidade são todos qualificadíssimos, reconhecidos, grandes pesquisadores de história, são historiadores. Então, cada disciplina tem a característica do seu especialista. E eu disse, mas não é assim que o ser humano aprende. Acho que a grande dificuldade é contextualizar, é saber assim, quem é que está aprendendo? Com quem eu estou interagindo? O que que ele está aprendendo? E como é que ele funciona? Então a gente teria que ter sempre uma diversidade de propostas que cada aluno com as suas... Considerar o contexto do aluno. Né? Cada estudante, seja de graduação, seja de primário, fundamental ou pós-graduação, ele tem características. Como é que o professor dá conta disso? Não dá, né? Porque 50 minutos, eu gosto muito da crítica do Paulo Freire, né? 50 minutos, toca a campainha, fecha e sai correndo. E na escola é assim, todos os professores de matemática, todos os professores de biologia, todos os professores de língua portuguesa. E não pode ser, tem que ser. Aquela turma, todos os professores que trabalham naquela turma, o de português junto com o de matemática, junto com... e enxergarem os conteúdos como sistemas conceituais, que estrutura, que fundamenta aquela área do conhecimento, e planejarem de acordo com os níveis dos alunos e com as necessidades dos alunos. Aqui a gente tem uma ferramenta na qual os objetos podem ter múltiplas dimensões. Energia, ferramentas de um ambiente. Isso modifica esse sistema de significação? Como é que conversa com essas estruturas? Será que a gente tem as mesmas?
que há 20 anos atrás. Por que que a cultura digital está provocando um desenvolvimento rapidíssimo da ciência? Justamente porque a gente estava num espaço plano da superfície do papel, né, do registro, só podendo representar linearmente, da esquerda para a direita, de cima para baixo, aquele espaço. E cada pesquisador, com as suas experiências, com as suas ideias, com as suas dúvidas, isolado naquele laboratório. Sem troca e a velocidade de uma carta chegar ou uma publicação ser publicada, que hoje você troca com o sujeito e em um segundo você tem a resposta. Que o professor tem que se dar conta é que ele não pode trazer aqueles modelos da era industrial, né, das eras anteriores, e botar no computador. O Papert, ele faz até uma proposta de um construcionismo, né? E ele pensa que talvez essa formalização num ambiente sistemicamente concreto e complexo, talvez, por exemplo, a formulação só da física, só da matemática, seja insuficiente para a gente dar conta dos problemas atuais. Por exemplo, problema ecológico, isso, problema do aquecimento global. Um dia veio um professor americano que foi observar minha aula. Aí ele viu que eu tinha alunos da faculdade, em prática, né? Tinha 4, 5 na aula e a criançada ali. E aí ele disse assim, mas é um conforto a sua aula, assim, são 6 professoras para atender a turma de aluno. Aí disse para o americano, não são professoras, são alunos que estão aprendendo. Mas aprendendo tudo isso, tu tem que aprender na vida, tu tem que conhecer o contexto do aprendiz, tu tem que saber as coisas que ele desconhece, despertar nele a vontade de conhecer. E isso não se trabalha em educação.